Oi, pessoal. Hoje eu tô aqui para dar uma dica para vocês de cafeteira. Bom, acho que todo mundo aqui gosta de um cafezinho, né? Bom, primeira dica aqui é essa jarra aqui costuma quebrar. Quando a jarra quebrar, não se aperte não. Na falta da jarra, a gente pode usar a própria caneca do seu café. Só garanta que seja algo resistente ao calor, tá? Porque essa base aqui esquenta. Vamos lá. Aí eu vou iniciar meu café. Eu quero fazer a quantidade de café mais ou menos certa. Eu ponho água na minha caneca e coloco aqui. Certo. Se sua cafeteira ficou alguns dias paradas, é interessante você colocar mais água, uma meia caneca a mais, dependendo do modelo da caneca, para que saia, porque vai sair um pouco menos. Outra dica. Vamos lá. Aqui, essa minha cafeteira tem esse filtro de café que já vem com ela. Depois de um tempo, ele pode vir a estragar, né? E coisa mais normal, estragar isso aí, não tem problema, não se aperte. Vamos lá para outra dica bem interessante. Filtro de papel comum de café. Vocês comprem o pequeno. Na falta do pequeno, faça como eu fiz aqui, foi para vocês verem, corte um pedaço do tamanho normal. Pronto, resolvida a falta do filtro. Próximo passo agora nos falta o mais importante, nosso pó de café. Escolha o da sua marca predileta aí. Dose o café, se você gosta mais forte, um pouco mais fraco. Outra dica interessante também, às vezes você socado no café. Isso faz com que ele fique um pouco mais forte. E mesmo com um pouco menos de café, de pó. Vamos lá para o mais importante. Espero, com essas dicas aí que eu dei, ajudar vocês aí com alguma dificuldade que vocês tenham com a cafeteira de vocês. Ok? E já já estará saindo o café. Ah, outra dica. Vocês estão vendo o café saindo aqui, nesse ponto. Existe alguns modelos que tem uma válvula aqui para que quando a gente tirar a jarra, ela parar de sair café. E a água do café vai se acumulando aqui dentro. No caso da jarra ser substituída pela caneca, é necessária a retirada dessa válvula, tá? É coisa simples, basta você puxá-la com cuidado, ela fica na peça que sai aqui também. Basta você puxá-la com cuidado, tá? Ela é de pressão, vai sair ela, uma pecinha de baixo, uma molinha e uma pecinha em cima. São três pecinhas. Guarde, porque você pode voltar a usar a jarra e precisar dela, tá? Mas a cafeteira funciona assim.
Bom, agora que meu café está ficando pronto, eu vou tomar meu café da manhã. Um bom cafezinho aí para vocês também.